tá tudo bom com vocês? Ai, gente do céu, eu tô bom. Vocês viram que ontem quase perdi meus dentes. Quem não sabe do que eu tô falando, vai dar uma olhada lá no vídeo que eu tentei clarear os dentes, gente do céu. Quase fiquei sem. Ai, Jesus Cristo. Mas hoje eu vim trazer uma receita pra vocês de clarear os olhos. De clarear as olheiras. Porque a olheira tem vários fatores pra dar nos olhos da gente, né? A minha, por exemplo, é porque eu passo nervo. É gente me cobrando na porta de casa. Passo nervoso, já pego olheira. É a terceira conta de água chegando em casa. A hora que eu vou ver, não paguei as duas de trás ainda. Caiu no nervo, já apretei meus olhos. É gente mandando indireta lá no Face. Eu fico curioso pra saber pra quem que é. Só que as pessoas não escrevem nome, eu não consigo dormir. Eu perco o sono, já me dá uma olheira também. Daí eu pensei, eu vou fazer esse vídeo tentando clarear minha olheira e vou mostrar pra Fubazada. Se funcionar, funcionar em mim, funciona nos seis também. Porque zóio é tudo zóio, né? Você tá caçando produto pra clarear a sua olheira também, fubá? Quem olha pra você na rua pensa que você levou um soco no zóio? Então você tá que nem eu. Vamos clarear essas olheiras hoje. Mas antes você tem que se inscrever, que não é justo, né? Se inscreva aqui, fubá do céu. Quem já tá inscrito, deixa o like aqui embaixo, que nós vamos clarear essa olheira agora. Eu peguei uma receita simplesinha que começa com pasta de dente. Ela falou que era pra medir as coisas numa colherinha, ó, tá preta aqui, gente, porque foi do dia que explodiu meu fogão. Quem acompanha o canal sabe disso. Mas tá funcionando. Então nós vamos usar o cabo aqui como se fosse uma colherinha, porque eu não tenho colherinha aqui em casa. Ó, desse tamanhinho. E põe aqui no vidrinho. Olha pra vocês verem, né, gente? Pobre é uma raça tão econômica que a mesma pasta de dente que ele usa pra passar nos dentes pra limpar, ele usa pra limpar o olheiro de fogão, que é pra deixar mais lustroso. Ele usa pra tirar rabisco de caneta da cara da boneca do filho deles, pra não ter que comprar uma boneca nova. Usa no pé pra arrancar uma rachadura do pé, que eu já fiz um vídeo também tentando com isso. Usa no buraco da parede pra entupir o buraco assim, ó, pra hora que ele for embora o dono da casa não perceber que ele ficou prego na parede e não ter que pagar. Olha, o pobre se vira. E hoje nós vamos usar a pasta de dente pra tirar a olheira dos olhos. O segundo ingrediente de fubá é uma colherinha de maisena. Aqui tá escrito Fujine, porque era da mais barata, mas é a maisena. Vocês têm uma ideia, gente? Eu tenho essa maisena aqui em casa. Eu nunca fiz um mingau, nunca fiz um bolinho. É só pra fazer essas receitas de passar na cara, passar no pé, passar no sovaco, passar no cabelo. Olha que só não passei na... Então põe aqui a colherinha. E agora ela falou que era pra pôr uma colher de óleo vegetal, qualquer óleo vegetal. Ela usou óleo de coco, mas o único óleo vegetal que tem aqui em casa é esse daqui de coco pôr na comida. Deve ser quase a mesma coisa, gente. Então, ó, ela falou uma colherinha também, só que aqui não dá pra medir. Então, eu vou meio que pelo zóio aqui, ó. Ai, só um pouquinho, aí tá bom. Só pra dizer, acho que é pra dar uma liga só, né? Só não posso sair no sol, senão é perigoso fritar seu zóio. Mas vamos misturar agora aqui os ingredientes, que é pra eles reagir e virar uma pomadinha. Pera aí, fubá. Pronto, tá mexido. Ó, ficou tipo uma pomadinha, ó, mesmo, ó. Ninguém disse que é uma coisa feita em casa. Tá com cara de as coisas compradas. Agora a mulher disse que era pra pegar e passar aqui, ó, aonde que tá o preto dos olhos. Bem aonde que brota a olheira da gente. Então eu vou passar. Ai, que medo, gente. Imagina se eu passo, já irrita, já cai a bola dos meus olhos. Então eu vou passar aqui, ó, bem onde que dá a olheira. Eu vou passar aí um só, fubá, porque é pra nós poder comparar um zóio com o outro depois. Olha, parece creme comprado mesmo. Ninguém disse. Toma cuidado pra não passar o produto lá onde que sai a ramela. Senão vai ser só choro e ranger de dentro. Deve arder por cada passo de dedo. Você pega uma conjuntivite no ato da compra. Vai passar certinho aqui, igual a gente vê nas revistas. Tomara que dê certo, fubá, porque a gente já não é os touro da beleza. Ainda com os olhos pretos pra rua, é demais. Se funcionar, vou ter que fazer no outro urgente. Não é perigoso eu ficar que nem aquelas cachorro perdigueiro que tem um olho preto e outro branco. Imagine, querendo os pais. Não posso. Certinho aqui, ó. Pronto, tá passado aqui, fubá. Deu arrumada ali no espelho pra ficar bem certinho aqui. Tomara que funcione, gente do céu. Porque vocês viram o preço que tá o óleo? Aqui em casa, mantimento tá indo mais no zóio, no cabelo, no pé, no sovaco que na boca. Então tomara que dê certo, pelo menos. A mulher agora disse que era pra esperar 15 minutos, fubá. Eu vou esperar 15 minutinhos esse negócio reagindo no meu zóio. A hora que eu voltar, eu mostro pra vocês se a minha olheira saiu ou não. Espera aí. Pronto, fubá, já passou 15 minutos. Na verdade, passou 30 que eu aproveitei pra lavar a louça ali, mas tava uma caieira de louça, gente do céu. Foi meia hora pra lavar tudo. Com esse frio ainda, quase empedrou minha mão. Mas o que eu achei estranho, gente, vocês estão vendo aqui, ó. Eu pensei que ia ficar sequinho, tá desfalecendo aqui, ó. Tá escorrendo água, ou óleo, sei lá o que que tá escorrendo. Ou é a lágrima das inimigas, né, que tá escorrendo aqui no meu zóio, que elas não aceitam que a minha olheira vai ficar branca hoje. Bom, eu também não sei que jeito que ia ficar. O importante é tirar a olheira nossa, não é mesmo? Então o que que eu vou fazer? Eu vou tomar um banho agora, aproveitar já lavar o corpo inteiro, né? E vou voltar aqui pra mostrar pra vocês que jeito que ficou a olheira. Se sair dessa, eu tenho que passar mais um pouquinho disso aqui ainda, pra ficar com o zóio igual o outro. Então espera aí que eu vou tomar um banho e já venho mostrar pra vocês. Pronto,
pronto, já tomei banho, gente. Seja sincera, vocês estão vendo diferença? Ó, eu achei que fez diferença, gente. Eu achei que tá igual, vocês não acham? Eu queria que ficasse branquinho, porque ai, as mulheres fazem no vídeo deles, fica assim tinindo. Parece que passou até maquiagem aqui. Não que o meu esteja um pretume também, né? Mas tá igual os dois, gente do céu. Era pra esse, tá mais branco que esse. Eu acho que não tá, não. Às vezes por causa da luz aqui eu tô achando, mas... Olha, pra mim não funcionou, fubá. Se você tá olhando aqui, você tá achando que funcionou, você tenta na sua casa, mas eu acho que não funciona. O que eu fico encabulado é por que essas mulheres, essas pessoas de canal, mentem pros outros. Não tem por que mentir. Eu peguei essa receita de um canal de mais de 1 milhão de seguidores. E olha, a gente vai fazendo os olhos, a gente não funciona. O da mulher, a hora que eu vi, falei, não, vou ter que testar essa receita. Testei, tá aqui, ó, mesma coisa. Olha o maisene, passa de dentro de jogar fora. Antes tivesse fritado o bolinho e escovado meus dentes. Não funcionou, fubá. Eu acho, pelo menos, que pra mim não funcionou. Mas tem hora que parece que eu olho e parece que funcionou, gente do céu. Eu não sei. Quando eu olho no espelho aqui de casa, não funciona. Mas na luz parece que fica mais branco. Eu não sei. Eu vou deixar vocês decidir se funcionou ou não. Eu acho que não funcionou, fubá. Mas eu espero que você tenha se divertido bastante nesse vídeo. Eu espero que você tenha se alegrado. Vocês sabem que eu gosto muito que vocês sorriem, né? E por favor, gente, traga mais gente aqui pro canal. Faça as pessoas se inscreverem. Se você não tá inscrito ainda, você gosta de me assistir, se inscreva aqui no canal e lembre de deixar um joinha também, se você soubesse o tanto que ajuda. Faça isso, não vai dos seus dedos. Aqui do lado tem dois vídeos a assistir, escolhe um dos dois e assiste. Um bom final de semana pra vocês, eu espero que vocês sorriam bastante, fiquem bastante felizes aí. Muito obrigado por me assistir até aqui. E tchau, até o próximo vídeo.